Macapá no apé, Amapá, também um abraço fica para você, de Rondônia, para você, de Roraima, Tocantins e também de Boa Vista. Ah, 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 ah. Todos os estados esquecidos, todos os confins, tipo Sergipe e Tocantins. Você que tá aí ligado no canto, não, não, meu amigo, não, não tenha espanto. Se eu falar o nome da sua cidade, é não tem sexo, nem cor, nem idade. Todo mundo é unido, todo mundo já se viu, todo mundo verde, amarelo é o Brasil.